Me ouvem bem? Espero que estejam todos bem nessa noite fria aqui em Curitiba. Creio que uma noite quente aí para alguns, principalmente para aqueles que estão no hemisfério Me ouvem norte, bem? Espero que onde tem tido estejam aí uma onda todos de bem calor nessa noite muito, fria muito aqui. intensa, aí para aqueles que estão no Creio Havaí, que como meu uma amigo Beto noite Borges, melhor quente ainda, aí para né? alguns. Principalmente Mas, em para aqueles que nome do estão curso no de hemisfério pós-graduação norte, em Direito onde Ambiental do sentindo aí Departamento uma de onda Economia de Rural e calor, Extensão da muito, Universidade Federal muito do Paraná, intensa aí para programa de aqueles que educação estão no Havaí, como meu continuada, amigo Beto que, em Borges, melhor parceria com o ainda Consulado ainda. Geral dos Estados Mas, em Unidos em nome do São curso de Paulo, pós-graduação em promove este Direito evento, Ambiental, do declaro Departamento de Economia abertas as Rural e atividades e Extensão da dou as Universidade Federal do boas-vindas Paraná, aí a programa de todos e educação lá. todas. Inicialmente, eu gostaria de agradecer ao Consulado Geral dos Estados Unidos em São Paulo por esta profícua parceria que, ao longo dos anos, mudou minha vida, eu posso dizer bem assim, através de um programa visitante internacional, ou IV, do qual eu tive o privilégio de participar em 2003, visitando aí várias instituições de pesquisa e agências ambientais norte-americanas. E dessa rica experiência surgem várias ideias, dentre as quais a nossa Clínica de Direito Florestal e Ambiental, clínica esta que neste evento é inaugurada e que foi criada como um programa de extensão que visa trazer bases consistentes para auxiliar a sociedade paranaense, brasileira, na boa gestão florestal, e que, dentro de uma visão científica e acadêmica, busca propiciar aos estudantes da nossa universidade, do setor de ciências agrárias, do curso de Direito da Universidade Federal do Paraná, a possibilidade de atuar em questões práticas através da construção de pareceres, estudos científicos, legislativos, entre outras várias atividades. Mas também agora, neste ato, nós vamos apresentar e ter o privilégio de apresentar essa discussão, uma discussão tão importante que nós vamos iniciar agora, que são as florestas e as mudanças climáticas. Uma questão desafiante, urgente nas agendas tanto do Brasil quanto dos Estados Unidos. E, para tanto, né, eu gostaria de passar rapidamente, né, a palavra ao senhor Jerry Kaufman, adido cultural do Consulado Geral dos Estados Unidos, em São Paulo, para fazer suas considerações e apresentar o nosso palestrante da noite. Doutor Jerry, a palavra e o microfone são seus a partir deste momento. Boa noite, amigos. Agradeço ao professor Paulo de Tarso pela apresentação e gostaria de dizer que é uma grande satisfação para o Consulado Geral dos Estados Unidos, em São Paulo, participar deste evento em parceria com o setor de ciências agrárias da Universidade Federal do Paraná. Aproveito a oportunidade para agradecer, em nome do Cônsul-Geral, David Hodge, e ao professor Paulo por ter concordado a trabalhar conjuntamente com o consulado na realização deste projeto. Graças aos esforços de você e de sua equipe, foi possível concretizar este encontro. Por fim, meu muito obrigado ao professor James Salzman por aceitar nosso convite, e vir compartilhar um pouco de seus conhecimentos conosco neste tema tão importante que é a conservação de florestas e mudanças climáticas. Nos dias de hoje, mudança climática é possivelmente uma das maiores ameaças enfrentadas pela humanidade. Nos últimos 60 anos, cada década tem sido mais quente que a anterior,
eventos climáticos estão se tornando mais extremos. O custo em prejuízo monetário e de vidas humanas continuam a aumentar, a menos que demos uma virada radical, a situação somente agravará. Assim, o governo dos Estados Unidos valoriza suas relações com os parceiros como as ciências agrárias da Universidade Federal do Paraná na troca de informações e melhores práticas. Nem os Estados Unidos, nem o Brasil alcançarão as metas climáticas compartilhadas sem fortes parcerias. Somente através dessas colaborações e que poderemos criar um futuro mais verde para as gerações vindouras. Para finalizar, agradeço a presença de todos e gostaria de convidá-los a responder, ao final do programa, nossa pesquisa de satisfação e, caso queiram, solicitar o certificado de comparecimento. Antes de passar a palavra ao nosso conferencista, gostaria de apresentá-lo às senhoras e senhores. O Dr. James Salzman é professor de Direito Ambiental na Faculdade de Direito da Universidade da Califórnia, em Los Angeles, bem como professor da Faculdade de Ciências Ambientais da Universidade da Califórnia, em Santa Bárbara. Tem ampla experiência no desenvolvimento de políticas públicas de conservação ambiental, pagamento por serviços ambientais e água potável. Já escreveu muitos livros e artigos, presta consultoria para governos e organizações não governamentais e já palestrou em todos os continentes. Muito obrigado a todos por se juntarem. E agora, professor Salzman, a palavra é sua. Thank you so much. Can you all hear me? I'll take that as a yes, and I hope you can also all see my slides. Let me, here we go. So I'm assuming this is all good? Okay. So it's a great honor to speak with you today. I actually was in Brazil. I've been in Brazil twice, which is not enough, but I've been there twice. And the last time was in 2007, where thanks to the kind offices of the U.S. consulate, I did a speaking tour discussing payments for ecosystem services, and I was able to visit Porto Alegre, Curitiba, São Paulo. And really, I still have wonderful memories of the warm and engaged hospitality. I want to start off by thanking Professor Paulo for helping set this up, and also the U.S. consulate staff. These are very, very important issues. So I'm grateful for the opportunity to share my thoughts and also to learn from you. So what I thought I would do in the next 35 minutes is to present some background about forest finance, forest conservation, share some thoughts. But I think of this less as a sort of formal lecture, formal presentation, and more as a discussion. After I speak, Beto Borges is going to share his thoughts. And then I think, you know, for me, the most interesting part will be to hear from you on some of the questions and thoughts that you have about this issue. So I've been working this field for a long time, and I've done a lot of writing in the field as well. These are some of the publications I'm going to be drawing on in my remarks today. The good news for someone who's a scholar is that this field is moving very fast, very, very fast. So there's lots more to write about. So let's sort of start off. And I want to start off with just this horrific slide. And this is not the Amazon, as you might think. This actually is my backyard, not literally my backyard, but this is the hills above Santa Barbara, California, where I live. And we have had a huge increase in California, as you may have read, in large wildfires. Many more
than in the last 200 years, much larger scale, much hotter, right? So it's more is burning, it's burning hotter. And this is happening all over the world. Fires, obviously, more fires in the Amazon, longer duration. Arctic sea ice is melting. We're seeing more droughts in some places, more floods in other places. And the key point is that what we are seeing on the landscape is what scientists predict we should see. If you have large-scale, human-caused, anthropogenic climate change. And so, not surprisingly, the public and the private sector have become increasingly concerned about what to do. And there are two broad ways to think about climate change. One is what's called mitigation. The other is called adaptation. So mitigation is concerned with reducing the levels of greenhouse gases in the atmosphere. And you can do that one of two ways. You can decrease the emissions, or you can suck up the CO2, the greenhouse gases that are already up there. That's mitigation. Adaptation is, what do we do knowing that climate change is happening right now? How do we adapt? How do we adapt to it? I'm going to focus most of my remarks on mitigation, but adaptation I'm happy to talk about at the end of the talk, and the role of forests in adaptation as well. Now, when we think about the main drivers of climate change, we tend to think about these big smokestacks, right, that are burning fossil fuels. It might be coal, it might be oil, it might be natural gas. You can see in the picture here. This is the typical image that we have. And that's a very important part of the story, but it's only one part of the story. It turns out that forests are central to driving, to managing our world's climate. And this is not a recent development. Forests have been a central part of the global climate system for the last few billion years. And the reason for that is something known as the carbon cycle. So this looks like a fancy technical slide. It's not really. Let me explain very briefly what's going on here. So we have carbon that is cycling, always cycling in the atmosphere and then back into the Earth, the Earth systems as well. So where's the carbon coming from into the atmosphere? Well, a lot of it is from burning fossil fuels. This is sort of old dinosaurs that have been converted over the ages from organic cells into these fossil-based fuels, so-called fossil fuels. That's releasing a lot. That's why we have climate change now. We're burning a lot since the advent of the Industrial Revolution. But there are other sources as well, how we manage our land, burning fires, et cetera, forest fires. An important point is not just how the CO2 and greenhouse gases get into the atmosphere. What I want you to focus on is how they come out of the atmosphere. We've talked about sources. I want to talk about sinks. And sinks, the two most important sinks are the ocean, which absorbs a lot of CO2. In fact, it's the largest single sink. But right behind it is forests. Right? Forests account for as much as 20 to 30% of the annual global CO2 emissions. Let me say that again, just to make sure you're with me. Almost a third of all the CO2 that is emitted every year is taken out of the atmosphere by forests. How does it happen? As you may remember from your high school biology class, plants breathe in CO2 and they exhale oxygen. They use the carbon to basically build trees, tree trunks and branches and leaves and such. And so a major concern about forests is their role as sinks, sucking up the carbon dioxide. The challenge we're facing is largely one of deforestation. When we lose forests because of development, because of burning the trees down, slash and burn for particular types of agriculture, for other reasons, we're not only losing the sink, but depending on how we lose the forest, we might actually be creating a source as well. It's kind of a double whammy, because you lose the sink, you no longer have that ability to bring the CO2 out of the atmosphere, but you're also adding more CO2 because you may be burning the wood. And we, in fact, have lost about 10% of global forest cover since 2000. Now, there are major regional differences. Some regions have actually been gaining forest. Some have been losing. So this is what we know about Brazil. So over the last two decades, Brazil has lost about 12%
of its forest cover. And you can convert that into the equivalent of 32 and a half gigatons of carbon dioxide emissions. What this means in simple terms is that in recent years, Brazil has been what's called a net emitter. So in other words, Brazil's forests essentially are adding more CO2 into the atmosphere rather than being what's called a net sink. And I want to be clear at the very outset of this presentation, I'm not here to point fingers, right? This is a challenge across the globe. And let me just give you an example to have some context for that. So the major rainforests in Southeast Asia, those are actually a source, a net source. More CO2 is coming from forest management in Southeast Asia than acting as a sink. There's been a tipping point. Congo River Basin, that's still a pretty good sink in terms of taking CO2 in. The Amazon River Basin, Brazil is one of the nine countries in South America in the Amazon River Basin. You are still sucking out carbon dioxide from the air, but only just. And the trend is not good in terms of where this is going. But why does that matter? It matters because scientists tell us we are moving toward what they call a 2-degree world, which basically means 2 degrees centigrade hotter than a baseline of 1990. This is what the Paris Agreement is aiming for. The ambition is 1.5 degrees. The political goal is 2 degrees. Many scientists think this is actually unrealistic, and we may be beyond 2 degrees. The key point to understand here is that a global, a world of 2 degrees C hotter is not the world we live in today. It's going to be different. We're going to see more fires, more droughts, more floods. Some regions will benefit, but on balance, economists and geographers tell us this is not something that we should desire, right? So we should do what we can to try to avoid this outcome. And if you're serious about that, then you have to focus on forests. Forests are a key part of the equation. Now, the international community has known this for quite a long time. So let me take you back to another Brazilian story, and this is the Earth Summit, right? This was Brazil, Rio's chance to basically say to the world, we are the center of international environmental law. And Brazil truly was. 1992 was, in some respects, the most important single moment in the history of international environmental law. This is the conference that led to the Framework Convention on Climate Change. It led to the Convention on Biological Diversity. It led to a convention to combat deforestation. There was supposed to be a similarly grandiose and ambitious treaty for managing forests. Things didn't go so well. And so what I have up on the slide right here, and I'll give the translator some time to say this, in international law, you would basically call this a train wreck. This is the title they could come up with, the negotiators, instead of the Convention on Forestry. It's not binding, not legally binding. It's authoritative, but it's principles. It's not rules. It's a global consensus, but it's not saying we will do this for the management, conservation, sustainable development of all types of forests. What this tells you, if you're an international law scholar, is that no one agreed on anything except the title. And that pretty much, I'm overstating it a bit, but that pretty much has remained the state of affairs through today. There is no strong international law on forests. And the main reason for that is state sovereignty, right? Countries with large forests are not willing to give an international body or treaty authority for how they manage their resources. Part of this, as I said, is state sovereignty. There also is a neo-colonial background where many of the countries that have large forests, they were former colonies of Western countries, and they're not eager to enter into what they fear might be that kind of relationship once again. And so the key point for our presentation tonight is there's been a shift from trying to approach forest conservation through regulation, thou shalt not, to incentives. So we can see that in the most recent global summit on climate, which was just a few months ago, right after President Biden had taken office. And it was called the Leaders Summit on Climate. And on a wall behind President Biden, leaders from around the world appeared and said, this is what we're willing to do to address climate. So President Bolsonaro,
he appeared. And this is what he said Brazil committed to as part of the summit: achieve net zero emissions by 2050. I want you to focus, though, on end illegal deforestation by 2030, you know, basically within 9 years, and double funding for deforestation enforcement. I leave it to you whether these are likely or not. I'm not Brazilian. I'm not a Brazilian policy expert. But what I want you to focus on is everyone realizes that the deforestation policy in Brazil is critically important. What I want to turn to, though, is not this strategy, but a different strategy. And I want to focus on the media coverage leading up to the summit. So the Wall Street Journal, many of you may have heard of this paper. It is a paper of record, right? What the Wall Street Journal says is very carefully reported. And they basically are reporting here, basically a negotiation that was taking place before the summit, where there was a proposed exchange, right? If you pay us, we will conserve our forests. This didn't come to pass, but it's part of a very important, larger and older dialogue. And the question fundamentally is, who should pay for foregone development opportunities? Right? If countries such as Brazil, Indonesia, Peru, other countries, the Congo, if these countries are going to conserve their forests at the behest of other countries, one way to frame this is foregone economic opportunities. Should these countries be paid for that? By and large, there's been agreement that to some extent, they should be. Now, historically, this was part of the biodiversity debate, but in recent years, it's shifted much more into climate as well. And in fact, part of the Paris Agreement, the climate negotiations, one of the commitments that developed countries made was to pledge $100 billion a year in public and private financing for countries that had large forests. And that's, I think, largely what Bolsonaro was referring to. Here's the point, and this is going to sort of frame the rest of the talk. The international community is not going to prevent deforestation by top-down forest management rules. It failed in 1992, and it's going to fail. It's failed since then. It's going to continue failing. Where the action is, in my view, with international forest conservation is incentives and thinking about financial instruments. So imagine for a moment that you're a farmer, right? Or you control a large area of forest. How do you get money? How do you profit from that? Well, it's from the crops that you grow, or it's the trees that you raise and then you sell for timber. The problem from an environmental policy perspective is you're actually providing quite a few public benefits, public goods. You might be purifying water. You might be providing habitat for biodiversity, or for our context today, climate stabilization. Don't be surprised if farmers basically cut down all of the land around them, the forests and such, in order to grow more crops. Don't be surprised if the same thing happens for those who own the trees. The trick, and this is the challenge for policy, is how you basically create financial incentives to provide all of these services. And this, broadly known, is called payments for ecosystem services. The Economist had a big issue on this a few years ago. The key policy question then is, how do you change the incentives on the ground for forest owners in this case? And to put it very simply, as Michael Jenkins, a colleague of Beto, put it very well, how do you make trees worth more standing than cut down? So I want to talk with you now about a few different instruments, about a few different approaches that have been used for this. So one approach is called payments for ecosystem services. This is a broad strategy where essentially the beneficiaries, the folks who benefit from the provision of services, pay the suppliers, pay the providers. This is a paper I published in Nature in 2018. We basically did a study from around the globe, and we found a lot of activity. There are $36 to $42 billion that are changing hands every year in these PES schemes, over 500, about 550 active programs all over the world, right? Not in any one specific country. So this print is too small to read, but it gives you the idea, basically, that PES, Payments for Ecosystem Services, is an umbrella term. There are a lot of different types of payment schemes that affect forests. Two most important are watersheds and carbon payments. So for watersheds, it turns out that these are the single most important types of payments for ecosystem services.
China. This is a major part of China's national environmental policy. They spend tens of billions of dollars every year reforesting areas. They're concerned about erosion. They're concerned about water quality. And so their strategy is what's called afforestation. They basically are trying to ensure that trees are planted. Many parts of Latin America, they're what are called water funds, where beneficiaries, city of Sao Paulo is part of this, pays upper watershed owners to reforest and to conserve their lands. That has some impact on forests. The larger direct impact on forests, though, is payments for ecosystem services on carbon specifically. And I want to focus on those. I want to basically go from global to local over the next half of the talk. So many of you may have heard of this term called RED. It stands for reduced emissions from deforestation and degradation. You can ignore the plus, that's negotiations, it's happened since then. So what is RED, where did RED come from? So the Kyoto Protocol, you may recall, adopted in 1997, set targets for so-called Annex I countries, essentially developed Western, actually not just Western, but the richer countries. And so the U.S. might need to reduce its emissions over this period of time by 5%, the European Union by 7%. And the question was, can you use forests as part of that? And so Kyoto Protocol ended up developing something called the CDM, the Clean Development Mechanism. And the idea was that if you could find a country, such as Brazil, that was engaged in what's called afforestation, that was increasing its forest cover, and you paid them for that, then you could get their credits and you could use that to set off, to offset your obligations to reduce your greenhouse gas emissions. There was a lot of interest in this, a lot of excitement, and it turned out to be somewhat of a disaster. The reason for that, there are a lot of reasons, but one of the main reasons is that the problem was not adding forest, the problem was deforestation. And you got no credit for reducing deforestation under the Kyoto Protocol. And so early 2000s, you get Papua New Guinea, of all countries, and others leading the charge saying we need to rethink forest conservation and forest payments. And that's where RED came from. And essentially what they said was, we are going to have a reference period. And let's say for argument's sake, and I'm making this number up, but let's say that over 10 years, Brazil was losing 3% of its forest per year. Right, so deforestation rate of 3% per year, or Mato Grosso, or a particular state. What RED said was, if you can bend the curve, if you can reduce the rate of deforestation down to 2.5% or 2%, we will give you credits. We will pay you for the reduced rate of deforestation. And there was a huge amount of interest in this approach. And since then, there has been a lot of money that's poured into what's called RED readiness projects, over $10 billion. And this has come from really all over the world. I'll talk about later, primarily Norway. Their issues, this is not a RED presentation, so I'm not gonna get into detail here, except to highlight, and we can talk about this afterwards if you'd like to, there are big policy choices between just focusing on RED projects or RED jurisdictions, and there are challenges with RED, so-called leakage, additionality, permanence, measurement. I'm going to leave that to the side for the moment because that's not really the key point that I want to get across here. The key point I want to get across is how big can RED get, right? Is this, if you care about conserving the Amazon, is RED something that's going to have a lot of promise? And again, this is sort of my view on this. And I tend to be somewhat skeptical on the potential for RED. And the reason for this is the shift from the Kyoto Protocol to the Paris Agreement. So Kyoto Protocol, as you might recall, was a top-down treaty. Basically, all these countries had goals. Paris said, no, we're gonna turn it upside down. It's bottom-up. So every country has to set what's called nationally determined contributions, NDCs. So every country says, this is what we commit to do. The problem is, where are the RED credits going to go? There's no longer a global trading market. So if you're going to basically sell your credits from RED, whom are you going to sell them to? It has to be basically bilateral, one-to-one negotiations, because each country has its own set of goals. Now, Glasgow in October, November, I think November, is going to be the next series of climate change negotiations. And they're focusing on something called Article 6.
which are the rules for how this might operate, they've got a long way to go. Where else might we look? Well, there are other carbon markets around the world. The European Union has a carbon market. California has a carbon market. And some of these markets accept what are called offsets. The problem is they don't accept them yet from outside of their jurisdictions. This may change. So for instance, the board that runs the program in California has endorsed what's called the Tropical Forest Standard, but these have not yet been adopted into regulations. And so I think that the key message from the first half of my talk is that if you're looking for how to make trees worth more standing than cut down, if you're looking at, you know, forests, forest conservation and climate change, I don't think governments actually are the place to look. I don't think that's where the action is. I think instead, where the real interesting activity right now is non-state actors, right? The private sector. And there has just been, I think the best word to describe this is an explosion of initiatives in the private sector around forestry in the last 5 years, right? This is very, very recent development. So some of you may have heard about an initiative that got a lot of attention. It was called the Trillion Trees Initiative. And it seemed so simple and so brilliant that all these groups, World Wildlife Fund, World Conservation Society, they got behind it immediately. Because what could be wrong with planting a trillion trees? We'll suck all the carbon out of the atmosphere. This will be great. And I want to quote a famous American from the 1920s. His name is H.L. Mencken. And he had a wonderful quote. He said, "For every complex problem, there is an answer that's clear, simple, and wrong." And the Trillion Trees Initiative matched all three of those. It sounds very clear. It sounds very simple. It's a bad idea, right, if you care about environmental protection more generally. Because first of all, this is essentially calling for massive tree plantations, which is terrible for biodiversity. Second of all, you don't want trees everywhere, right? One of the consequences of climate change is going to be drought or water scarcity in areas. And so the Trillion Trees Initiative has fallen away. But there's a lot of interest in sort of some big approaches. So what has been working, right? Let's talk about some success stories. So one of these is certification, right? And some of you may recognize this logo. It's called the Forest Stewardship Certification, Forest Stewardship Council. And this has been around now for almost 20 years. And it's a big deal in the U.S. market. The major lumber suppliers, Home Depot, Lowe's, they comply with FSC. And essentially, it's a private standards organization that sets certification guidelines for what it means to be a sustainably managed forest. It could be in the boreal, it could be in neotropical, it could be tropical. They have different standards depending on the type of forest that you have. And the idea is to provide the landowners an incentive for sustainable forest management. And obviously, deforestation is not part of that equation. So that's been very promising so far. What's more recent is both exciting and raises a lot of questions is what's called the so-called commitments, deforestation commitments. And so it turns out that, again, in the last decade, there have been commitments by companies with $4 trillion in market capitalization. A third of these have been made since 2014. And essentially, these are companies that as a company, they commit to not get their products that resulted from deforestation. So let me give you a few examples. And you don't need to read the details, probably too small to read. I should tell you, this comes from a website. Let me jump back for a sec. It's called Supply Change. Change. In English, it's a pun on supply chain. I don't know if that works in Portuguese or not, but if you're interested in this, it's a terrific website to spend some time on. And what they tell you is that they look at the four sectors and they say basically four commodities are driving most of deforestation. And the key driver is timber and pulp. And what they show you is that over 437 million hectares have been certified. That's almost $30 billion in export value by 266 companies. That sounds great. Soy, right? Much less, 563,000 hectares have been certified, $32 billion. That's still real money. 93 entities. Cattle,
very small, interestingly, because this is a big driver of deforestation in South America, just 32,000 hectares, $10 billion. And then a bigger issue in Southeast Asia, palm. So on its face, you would say this is terrific, right? Because look at all of this land where these companies have certified or committed that they're going to ensure that the products they get have not been cut, have not been cleared. There's been no deforestation. Unfortunately, it's more complicated than that. And this is one of the messages that I want to get across in today's presentation. There's a lot of good intentions right now from the private sector. It's not clear how effective it actually is. So for example, there was a very important study done by Robert Heilmeier. He's a colleague of mine here at University of California, Santa Barbara. And they looked at palm oil. So 20% of global palm oil, right? 1 in 5 liters of palm oil was certified as sustainable. They said this is grown on land that has not recently been deforested. So Heilmeier and his colleagues looked into this at some depth, and they concluded, shockingly, that this entire program had saved just 21 square kilometers. And the question is, how is that possible, right? The program essentially was a failure from their perspective. Well, if you think about it strategically, what happened was the planters, they certified very well-established plantations with only 1% of remaining forest. And so they were preventing deforestation in areas they were growing that had almost no forest. They were not certifying the areas of land they owned that still held a lot of standing trees. So I hope everyone's clear sort of what the game was. This is challenging, right? And what it tells us is that you should expect strategic behavior. And that even if a certification or a plan looks great on paper, you have to take the next step and think about how might the landowners act strategically that is not going to affect deforestation at all. Now, what you see also going on right now is that some individual companies that are incredibly important in terms of forest products are doing their own. They're acting on their own. So IKEA, I was shocked when I heard this, but I've actually looked it up and it's true. IKEA purchases 1% of the planet's lumber, right? 1%, just one company. They have their own part of IKEA, their own section of the company that focuses on ensuring that their wood is sourced from sustainably harvested forest, sustainably harvested plantations. They've got their own way to do this. They don't rely on a third party. And they have their own standard for what counts as sustainable. What I want to focus on, though, which is, I think, the most interesting development, which is very recent, has been not forestry certification, but corporate commitments to what's called net zero. And there has been, and again, I used the term earlier, there has been an explosion around the globe of companies that say we commit to net zero, which means that we are essentially going to have, when you add and subtract all the carbon, we're going to be net zero emitters by a certain date, usually 2040, 2050. Why do I say global? This is an ad I found on the web for a conference on global net zero action in Malaysia. Right, so all over the world, they're having these conferences on this, and it involves a lot of companies, and there are a lot of different initiatives that are emerging right now. So one of them that's interesting is called the Climate Pledge. So this represents 53 companies, almost every sector of the economy. They've committed to net zero carbon by 2040. Right, what they say is they're going to neutralize any remaining emissions, and these are the terms they use. I'll go slowly with additional, quantifiable, real, permanent, and socially beneficial offsets, right? So they're saying this is the real deal. It's additional, quantifiable, it's real, it's permanent. And we're going to do this by 2040. Now, I hope you're asking yourself, how do we know that? Right? Because I'm going to return to that at the end of the presentation. It's impressive, though. I mean, these are commitments just from one sector. These are all companies that have net zero emission targets. And this is just in the energy, metals, and mining sector, right? So this is happening literally around the globe in a lot of different companies. And so as a result, there is a substantial emerging appetite for emissions reductions at large scale from private sector entities who need large volumes, right? These companies are not going to reach net zero by reducing their emissions down to zero. They may reduce their emissions some, but they're going to need to get so-called offsets. They're going to have to find other ways to show that they're financing operations that take carbon out of the atmosphere.
And where are they looking? They're looking at forests, right? And they're looking at Brazil in particular. So to give you a sense of this, I want to focus on one of the most recent and largest of these initiatives. I think it's very interesting. It's very new and it's very interesting. And it's called the LEAF Coalition. And the acronym, it's probably not, probably doesn't work in Portuguese, but it's Lowering Emissions by Accelerating Forest Finance. And the members, these are big players, right? It's spearheaded by Amazon, but the UK government, US government has signed up, Unilever, Nestle, you know, these are major, major companies. So how does it work? So essentially, they have put together a $1 billion pledge focused on tropical and subtropical forest countries. And they've committed to buy 100 million tons of emissions, basically, you know, offsets from around the globe. They're looking at jurisdictions, not single projects. So they're going to talk basically at the state or national level. There's a lot of interest in Brazil. Beto will be able to speak better about this than I will. But what I heard was that all the Brazilian Amazon states were planning on putting in letters of interest. The due date is closed. It was July 22nd, and they haven't made public yet which states actually submitted submitted proposals. But the idea basically is to sign the deals, so to speak, in Glasgow at the negotiations. And the plan is to have a standard called ART trees. And again, Beto may speak to this. And the goal is performance pretty soon, 2022 through 2026. Here are some key points. The first is no payments until after the reductions have been achieved. You don't pay up front for obvious reasons. Second key point, independently verified third parties. In Emergent, which is a U.S. nonprofit, it's really the Environmental Defense Fund. This is the heart of it. They basically are facilitating the transactions. They're really the market maker. And so if you're interested, you know, this basically kind of sets out the process. Jurisdictions make their proposals. They are basically checked, certified against the ART standard. There's a payment. The payment is set at $10 per ton of carbon, and they're paid, right? And the jurisdictions are paid. Now, I should note that the ART trees standard wasn't just developed for this. This has been around for a while. Companies like Shell, like British Petroleum, that aren't part of LEAF, they're also using this. And so there's a lot of interest going on here. There's also, frankly, a lot of concern from non-governmental organizations. And here are a few of the concerns that have been raised. One of them is simply the complexity of complying with the standard. If you are a local community, a local indigenous community, is it worth it? Right? It's going to cost a lot of money to figure out the standard. There are going to be transaction costs. You're not paid up front, right? You're paid in the back. So is it worth the effort? Has there been consultation with local communities, right? So states are submitting these proposals. It's not clear yet, at least as far as I know, whether there was meaningful consultation with local communities or whether there will be. The ART standards don't really address this issue. And obviously land tenure is a major issue. And so you can imagine a situation where, you know, what if an autonomous indigenous territory within a state government jurisdiction doesn't approve of its territory being included even after a prior informed consent process. How does that work? So these are issues that need to be worked out. They can be worked out, but it's important to think about them at the outset. So here's the bottom line, and I'll stop in a moment. Key messages from the presentation. Don't expect major forest finance, money for conservation, to come from governments. Norway has been the large funder. I suspect they will remain a large funder. But funding from Norway is not sustainable over the long term, and it's not enough, right? We need a lot more funds to come in for these payments for ecosystem services, right, for forest conservation. So that's the public side. The private side, I think, is hugely exciting. There's been an enormous increase in demand for offsets. The LEAF Coalition is the most significant initiative to date, but many others, I'm sure, are going to follow. All of those are going to be looking to Brazil for offsets. And the question is,
What will those offsets look like? Will they be credible? Or will they be subject to what this slide is suggesting, which is a term in English called greenwashing? And the idea basically is saying, yeah, we're green. But when you start to dig down, it turns out the environmental protection is minimal, if at all. And the concern that I and many people working in this space have, I mean, I am encouraged by the enormous rise of interest and urgency in the private sector to address climate change, do something about it. My fear is that in the rush to get offsets to achieve net zero, the offsets that are offered are not going to be credible, are not going to be meaningful. So in my mind, that's really where the action is right now. And so with that, I want to turn it over to Beto Borges. He is a good friend who truly has been a thought leader in this field for many years. He is invaluable on the ground experiences. And in particular, he can offer real insight into the situation in Brazil. So, Paulo, if I can turn it back to you. Thank you. Muito obrigado, Jim. Muito enriquecedora, como sempre, a sua palestra. Eu digo, gosto muito de ouvir o Jim, porque ele, além de toda essa bagagem acadêmica, ele tem uma experiência muito rica, trabalhando em diversos países, com diversos setores, e essa formação multidisciplinar do Jim, que tem a sua formação não somente na área do direito, mas também na área técnica, creio que enriquece muito o trabalho do Jim. Então, nós vamos ter um tempo para debater aí, debater todas essas questões apresentadas, mas agora eu tenho o privilégio, né, de apresentar aquele que eu posso chamar de meu amigo Beto Borges, né? O Beto Borges, que é atualmente diretor de comunidades e da Iniciativa de Governança Territorial do Forest Trends, que tem sede em Washington. Ele tem uma larga experiência de mais de 35 anos trabalhando com comunidades indígenas e comunidades tradicionais. Tem sua formação em ciências da conservação e estudos de recursos naturais pela Universidade de Berkeley. Tem trabalhado em vários programas nacionais e internacionais como consultor, agora trabalhando muito diretamente com essa iniciativa do LEAF. E eu poderia ficar aqui quase uma noite inteira falando do currículo do Beto Borges, mas eu quero pedir uma licença para ser um pouco mais informal e dizer como é que eu conheci o Beto Borges. Então, em 2012, durante o meu tempo na Universidade de Berkeley, eu fui convidado para assistir uma palestra em Stanford sobre a questão de RED, iniciativas de RED e comunidades indígenas. Cheguei lá, tinha uma pessoa falando, e logo em seguida veio o Beto, e eu, poxa vida, desculpe, chamando de Beto, né? José Roberto Borges, veio o Beto falar, o Beto Borges, e fiquei muito impressionado por dois aspectos. Primeiro, pela fluência em inglês, um inglês muito claro, e mais do que a questão do inglês, o conhecimento técnico e prático que ele tinha, tanto da realidade norte-americana, nas questões técnicas, mas também da realidade brasileira, né? Ele se afastou do Brasil há muitos anos, mas ele sempre manteve essa conexão e essa ligação com o Brasil. Então, eu quero confessar a vocês que eu me senti orgulhoso naquele momento de poder ouvir um brasileiro falando em Stanford com tanta qualidade, né, e com tanta autoridade sobre a realidade brasileira, principalmente no que tange às iniciativas RED. O Beto tem essa autoridade, principalmente porque ele foi um dos precursores no projeto Suruí, que é um projeto, o primeiro projeto, né, Beto, se não for, me corrija, com indígenas em relação ao desmatamento evitado e crédito de carbono no Brasil e um dos primeiros no mundo. Então, Beto, eu, diante dessa minha informalidade, né, de lhe apresentar, quero agora passar a você o microfone e nossa atenção. E agradecer mais uma vez pela tua disponibilidade em participar conosco nesse debate. Muito grato, Paulo. Mais uma vez é uma honra eu estar podendo participar dessa reflexão, nesse momento aqui em conjunto, né, com todos vocês e também com o meu nobre colega, amigo, o professor Jim Salzman, que nós temos feito algumas colaborações, né, através dos anos, pelo Forest Trends, a organização para a qual eu trabalho
já há 15 anos, dirigindo o programa Comunidades e Governança Territorial do Forest Trends, né? Então, é muito, muito oportuna a fala do professor Jim, e eu gostaria de salientar alguns pontos, né? Quando o Jim coloca a importância, né, da conservação das florestas com respeito o que as florestas contribuem na mitigação da mudança climática, é assim, extremamente importante, né? Como eu tenho, eu creio que pouco tempo, eu quero buscar ser, espero que eu consiga ser objetivo, e fazer uma correlação direta entre florestas e na nossa compreensão, na minha em particular, eu trabalho com povos indígenas há 35 anos e comunidades locais, nós acreditamos que os povos indígenas e comunidades locais são os principais mantenedores, né, das florestas em pé, provedores dos serviços ecossistêmicos que advêm dessas florestas, quer seja serviços do clima, da biodiversidade, da conservação do solo e tantos outros, inclusive a beleza cênica e conhecimento tradicional, que também é reconhecido como um serviço ecossistêmico, né? E na América Latina, 50% das florestas tropicais, elas estão na América Latina, das quais 25% praticamente em terras de povos indígenas e comunidades locais. Só na Amazônia, meus amigos e amigas, nós estamos falando de 210 milhões de hectares de florestas que estão sob o manejo tradicional desses povos originários, principalmente povos indígenas, quando eu digo povos originários, mas também o papel de outras comunidades locais, como seringueiros, ribeirinhos, e quilombolas e outros tantos, é importantíssimo, na manutenção das florestas em pé. Então, 210 milhões de hectares onde vivem povos indígenas, assim, uma riqueza étnica impressionante, né? E as terras indígenas, esses 210 milhões de hectares, a taxa de desmatamento era de apenas 0,2%, significativamente menor do que a taxa de desmatamento em unidades de conservação, que é aproximadamente 1,4%. Isso sem falar em terras, vamos dizer assim, produtivas, né? Isso representa uma conservação de 51 gigatons de emissões equivalentes de carbono. E o professor Jim falou que o Brasil, né, nas duas derradeiras décadas, emitiu 32,5 gigatons de emissões equivalentes, né? Então, aí, ou seja, isso é quase que o que a contribuição climática, no sentido do serviço ecossistemas do clima, que vem sendo é mantido pelos povos indígenas. Para ser assim bem do ponto de vista prático, né? Então é importantíssimo, assim, a partir dessa lógica de dedução da importância dos povos indígenas e comunidades locais nessa luta global pela conservação do clima, que também sejam criados mecanismos, incentivos, né? Outro ponto muito importante do professor Jim, dessa mudança de mudanças, principalmente da ênfase em política de comando e controle para incentivos econômicos para conservação. Então, além dos incentivos que estão agora essa grande frente, uma das mais importantes, o programa LEAF, que visa investir a princípio US$1 bilhão em programas jurisdicionais, é muito necessário também se invista diretamente com povos, na gestão territorial das florestas dos povos indígenas. Na nossa visão do Forest Trends, nós acreditamos que programas jurisdicionais a nível de Estado são o tão importante quanto projetos locais, né? Porque às vezes tem assim um certo estigma, né, de muitos, né, que diz projeto local não é importante porque a escala é muito pequena. Mas quando nós olhamos, né, como eu disse, 210 milhões de hectares de florestas que são dos povos indígenas e comunidades locais, nós estamos falando de uma escala enorme, né? E então existe aí uma necessidade de a gente buscar formas de fazer uma complementariedade
entre o potencial de mecanismos jurisdicionais, como é o caso do LIF, para que também possa, e para poder alinhar projetos dentro de sistemas jurisdicionais. Então, com respeito ao projeto, no caso de um exemplo de um projeto de carbono, nas questões, Paulo, eu estou assim, procurando manter em 10 minutos, por isso que eu estou meio que correndo, tá? Estou querendo ser bem respeitoso quanto ao tempo, porque tem muita coisa para a gente falar, né? Mas, no tocante ao projeto de carbono Suri, na nossa avaliação, foi o primeiro projeto RED a nível internacional, liderado por povos indígenas. Nós, florestantes, iniciamos com o Suruí, depois vieram outros parceiros, o Fumbi, o Idesan, Canindé, Ecan, e juntamente com o povo Suruí. Foi realizado um trabalho extenso de consentimento livre prévio informado, que resultou na decisão do povo Suruí de levar adiante o projeto, né? E, então, tem toda uma série de documentos que documentam o projeto. E algo importantíssimo, que eu creio que tem assim, uma relevância direta para o LIF, que aqui nós estamos falando, inclusive também foi um dos pontos importantíssimos do meu nobre colega professor Jim, que é a questão dos direitos, né? E isso remete a uma grande pergunta que nós temos que ter, que é a pergunta da integridade dos offsets. Né, quer sejam offsets via projetos, quer sejam offsets via programas jurisdicionais. Que, qual a correlação da integridade dos offsets com o direito ao carbono, de quem, afinal de contas, de quem tem o direito ao carbono. Então, na ocasião do projeto de carbono Suruí, nós conseguimos aí uma parceria, um pro bono da Baker McKenzie, né, do Escritório de Clima da Baker McKenzie, liderado pelo advogado Rodrigo Salles, um colega. Ele, durante 6 meses, o Rodrigo liderou um estudo que fez toda uma revisão do marco legal brasileiro, principalmente do capítulo 231 da Constituinte, de 88, onde na Constituinte está claro e explícito que o direito o direito de usufruto único e exclusivo dos povos indígenas para com o uso dos recursos naturais e também, né, se interpretou que isso também diz respeito aos serviços ambientais, no caso, a conservação do carbono. Portanto, o carbono, o direito ao carbono, a conclusão dos advogados, que nós defendemos perante a FUNAI, né, para o professor antropólogo... meu Deus, me deu um branco o nome do professor Meira, liderava a FUNAI, presidente da FUNAI. E a FUNAI foi, na época, nós apresentamos, estou falando de 8 anos atrás, mais ou menos, foi apoiou no sentido de concordou que o direito ao carbono dos povos indígenas do Brasil, que foi a recomendação, a leitura dos advogados da Baker McKenzie, liderado pelo Rodrigo Salles, de que o direito ao carbono pertence aos povos indígenas em todo o território indígena que é oficialmente demarcado. Então, nós estamos falando só do território do Suruí, que são 200 mil hectares aproximadamente. Estamos falando de aproximadamente 15% do território brasileiro que está demarcado já para terras indígenas, né? E a gente espera que continue, que a demarcação continue, né? A nossa esperança. E Márcio Meira, na verdade, lembrei o nome do nobre colega presidente da FUNAI na época. Então, aí nós perguntamos para o presidente da FUNAI na época: ótimo que a FUNAI está de acordo com isso, aceita essa conclusão dos advogados, mas será que seria possível uma posição mais, vamos dizer assim, confiável no sentido da permanência dessa posição nas administrações futuras? E dali surgiu o PNEGAT, não só em virtude disso, mas na lei que é a lei de política de... A PNEGAT, o Programa de Manejo Ambiental em Terras Indígenas, tem um capítulo lá que versa a respeito de não só carbono, mas serviços ecossistêmicos também como direito dos povos indígenas. E agora, em janeiro, foi aprovado o PSA, a lei de PSA, que também faz menção como os povos indígenas e comunidades locais sendo um público prioritário. Então, quando a gente fala de integridade de offsets em programas, quer sejam em projetos de RED, como também de programas como o LIF, que essa integridade seja respeitada
e como se deve chegar nessa integridade, assegurar essa integridade, é, entre outros, através das salvaguardas. Foi, o professor colocou que o programa LEAF está utilizando o ARTS3, né, que é um standard, que não é o único standard, mas está sendo escolhido para fazer a verificação, né, das emissões reduzidas do programa. Só que nós temos acompanhado, e o ARTS3, sem dúvida, é um ótimo standard, portanto, é muito complexo. Então, o custo de implementação, quando nós assim, avaliamos 10 dólares por tonelada, então, no final do dia, qual o volume de recursos chegará na ponta, tanto para que os governos jurisdicionais possam, de fato, controlar o desmatamento e também possam construir mecanismos de benefício, de repartição de benefício. E para concluir essa minha reflexão, o Standard ARTS3, ele é baseado no salvaguardas de Cancún. As salvaguardas de Cancún, por sua vez, são muito claras no sentido que elas recomendam que qualquer arquitetura de programas, de mecanismos RED ou outros equivalentes, a arquitetura, o desenho dos programas em si, eles precisam ter a participação direta dos povos indígenas e comunidades locais. No caso, ainda não houve a oportunidade para com que os povos indígenas e comunidades locais, pelo menos onde nós estamos acompanhando, e eu falo com convicção, que é o caso de todos os estados brasileiros, eu não, na verdade, professor Jardim, parece que um estado ainda não submeteu, resolveu não submeter, eu acho melhor não vou mencionar, porque até eu entendo, onde eu entendo, ainda é confidencial, né, os estados que submeteram as propostas para o LEAF, mas, um programa que está sendo excelente, né, a visão, nós estamos totalmente de acordo, mas muito acelerado. Então, não houve, não estou apontando o dedo também para ninguém, mas são questões tão importantes que, para que os povos indígenas possam se beneficiar de um programa de repartição de benefícios, é sumamente importante, e de acordo com as salvaguardas de Cancún, que eles participem do desenho de tal mecanismo. Não simplesmente na hora da repartição de benefícios, porque aí a torta já, o pedaço da torta já estará sendo, já terá sido repartido. Então, são as minhas colocações por agora, e muitíssimo grato pela poder estar aqui com vocês, e desejo paz e saúde a todos, que possamos cada vez mais lutar por um mundo mais equilibrado, com florestas em pé e clima bom para todos. Muito obrigado, Beto, por nos dar uma parte do seu tempo para compartilhar da tua experiência prática tão rica. Mas antes da gente partir agora para as nossas perguntas, né, nesse momento, eu queria só fazer um pedido a vocês que pudessem ir, aqueles que tiverem a possibilidade, acessar o chat. Nós temos lá um arquivozinho com QR Code para que as pessoas possam, ao final, responder algumas perguntas que nós colocamos, principalmente do Departamento de Estado, e também para aqueles que tiverem interesse em receber o certificado, ok? Depois desse nosso recadinho, eu queria voltar agora e a gente colocar algumas perguntas, né? A gente inicia, e é importante, eu queria iniciar com essa pergunta, com dois pontos que eu considero fundamentais, principalmente para nós aqui que moramos nesse nosso país, hoje passando por tantas polêmicas, e a gente sabe que isso não só ocorre só no Brasil, essa bilateralidade que a gente está vivendo, essa dicotomia e tantas coisas que nos afligem, mas principalmente em relação ao pagamento de serviços ambientais, a gente que tem labutado há algum tempo nessa área, a gente tem algumas colocações e algumas dúvidas que a gente gostaria de tentar, pelo menos, caminhar no sentido de uma solução para a nossa realidade brasileira. Primeiro é o seguinte, como é que nós, que trabalhamos como técnicos, né, trabalhamos há tanto tempo com pagamento de serviços ambientais, podemos mudar o quadro que nós temos atualmente para que os recursos eles não acabem na construção de projetos e nas organizações que hoje trabalham, né, para confeccionar os projetos e que cheguem efetivamente àquela população que presta diretamente o serviço ambiental. Essa é uma pergunta, a primeira pergunta que eu tenho para fazer a vocês. E a
A segunda pergunta que eu gostaria de fazer a vocês, assim, é para que a gente passe para um debate mais propriamente dito, é como é que nós trabalhamos para que os próprios proprietários, eles busquem aí, os produtores rurais, as populações indígenas, eles possam se apropriar dessas iniciativas. Então, são duas questões que eu acho que são palpitantes, né? E eu queria que vocês nos falassem. Eu sei que o Beto e também o James, o Jim, eles têm trabalhado com algumas coisas que permitem que as populações sejam beneficiadas, né? E não apenas estados ou governantes ou pessoas que fazem os projetos. Eu queria ouvir de vocês, se o Jim pudesse começar, e depois o Beto, com a sua experiência, por favor. Sure, thank you, Paulo. It's a huge problem. There's no question. I mean, people, you know, when people see money, they jump. And so the challenge is how do you direct the funds to go to the people who actually, in a sense, deserve it. And there really are sort of three strategies that I would suggest that I have seen in my own work over the years. One of the, and I'm not sure how applicable these are to Brazil, so I'm curious to hear what Beto thinks of that. So one of them is just when basically the PES system is like a, it's almost like a tax deduction or a tax credit, and it's very, very routinized and formal. And so this is what you see, for example, in the Chinese program. I mean, they are dealing with billions of dollars and, you know, millions of recipients. They just cut the checks and send them out. So there's that approach. But that's only going to happen if you have these very large scale programs. The challenge for most PES programs is that they are place specific. They're context specific. And so when that's the issue, then you can't just send a check like you do basically with tax refunds. So a second strategy is to work specifically with the communities. The tension there is something I think Beto will get into, which is the battle over whether there should be program payments or jurisdiction payments. Jurisdiction payments are more attractive if you care about leakage, if you care about basically the activity, the deforestation moving elsewhere. But it's problematic, and Beto mentioned this, it's problematic if you're concerned about the people, the providers from the local program. Because if you pay to the jurisdictional authority, don't be surprised if the money does not find its way back. A third approach, which I know has happened in Central America, I don't know about South America, is there are a number of programs where the payments were not dollars, were not cash. The payments, for instance, were a beehive, or a new well, or it was more a barter payment, which I think is a very clever way to basically pay the community, right? Because it can't be stolen effectively. But again, is that scalable? You know, is that going to work, you know, for a very large project? But Beto is more on the ground experience than I do, so I'm eager to hear what his views are. Grato, Jim. Esse aí, de fato, Paulo, é um tema complexo, não é? O fluxo de financiamento climático, outros financiamentos de conservação, para que realmente beneficie a povos indígenas e outras comunidades locais, porque existe, nós temos feito um trabalho junto a alguns programas bilaterais, né? Tanto da Noruega, o NICFI, a própria USAID, nós temos já um histórico de colaboração bem... somos bem gratos ao governo americano por isso, e também a outros DFID, etc. Mas existe, eu devo dizer, uma questão, vamos dizer assim, do ponto de vista das métricas, né, que orientam esse fluxo de financiamento. Às vezes as métricas, elas, às vezes não, até então elas têm sido realizadas a partir de uma visão de mundo que não é a visão de mundo dos povos indígenas. Então, elas não são culturalmente apropriadas para os povos indígenas. Então, nós temos aí, por exemplo, um caso que é considerado, e eu concordo, um programa do CISA, no Acre, onde eu tive o privilégio de poder participar da lei
do CISA no Brasil, que é o serviço de incentivos para serviços de incentivos para sistema de incentivos a serviços ambientais do Acre, onde nós pudemos participar e também no grupo de trabalho para povos indígenas, o subprograma do CISA para povos indígenas, e que depois recebeu pagamento já do programa Red Early Movers, do REM, né, que os fundos vêm da Alemanha, da Noruega principalmente. Assim, um programa muito bom. No entanto, mais uma vez, não houve participação direta dos povos indígenas na determinação da parcela da repartição de benefícios que lhe compete ao direito que eles têm de, né, não só do carbono, como também de todos os serviços ambientais, mas deixando essa questão fundamental de lado por enquanto, que é algo que eu acho que é importante a gente sempre manter assim em mente, na hora de fazer os pagamentos, o CISA, isso eu diria que não é uma crítica, é a mentalidade, até então, nós precisamos pensar fora da caixa, porque as chamadas de propostas que foram feitas para os povos indígenas foram feitas como são feitas para ONGs, como são feitas para organizações da sociedade civil, e os povos indígenas, aí na hora de apresentar propostas, as suas associações não estavam em dia, aí teve toda uma burocracia, o que acabou acontecendo, uma boa parte ficou de fora, e isso foi um problema. Outro problema que você mencionou, Jim, é a questão do dinheiro, muitas vezes ele vai diretamente para resolver emergências, quer seja um posto de saúde, equipar com 10 barcos, todas as emergências importantíssimas. Mas eu acho que a resposta, Paulo, para essa questão, ela principalmente duas, na nossa visão. Uma delas é, primeiramente, um trabalho de longo prazo, de anos e anos, 5, 10 anos e mais, de trabalhar com as organizações representativas dos povos indígenas de um programa de capacitação integrada para que eles possam receber esse fluxo de financiamento e investir no segundo ponto mais importante, no manejo integrado, numa visão sistêmica da conservação do seu território como um todo, não é? Que passa por questões de gênero, por questões de controle territorial da fronteira, questões de se desenvolver uma economia resiliente ao longo prazo, que possa se tornar autossuficiente a partir dos produtos da sociobiodiversidade, das cadeias da sociobiodiversidade e outras questões de gênero importantíssimas. Então, trata de capacitação e uma visão sistêmica de como investir o dinheiro. Isso precisa ser feito com a participação integral dos povos indígenas, discutido com eles, não simplesmente pensado do lado da cooperação internacional, falando, não, deve ser investido nisso, e as métricas para se medir a performance, né, são essas. E aí eles são... Aí depois falam assim, não, os povos indígenas não conseguem utilizar dinheiro. Né? A gente até tem ouvido isso mais recentemente, infelizmente, mas não é realidade. É porque a maneira com a qual que o fluxo está chegando na ponta ainda não é culturalmente adequada, na nossa visão. Isso é uma reflexão, eu creio que certamente tem outros aspectos também. A gente sabe como é difícil, né? E para quem trabalha na realidade brasileira, a burocracia, por vezes, emperra todo o processo. A gente faz todo um desenho correto do ponto de vista técnico e a gente acaba emperrando na burocracia. Esse é um desafio enorme que a gente tem, mas a gente sabe quão difícil é trabalhar com essa questão do sistema que a gente tem no Brasil. Nós temos uma pergunta para o Jim aqui. Jim, we have a question for you here. Could old forests be less attractive from the point of view of carbon credits offset because they capture less CO2? Yeah, so it's a good question because it brings up the issue of how precise these programs should be. For a program to be scalable, it has to be low cost in order to operate. And so a lot of times you will give up certain details in order to make it easier to enroll land. So one example, and this also is something to be concerned about with program design. So Costa Rica, they are famous as being the first country to really adopt a nationwide PES scheme.
there was a study that was done over the first 5 years of the program, and they found that what the landowners were basically getting paid to conserve were basically these steep hillsides that they never would have logged anyway. So there was no benefit to the program, right? Again, it's a challenge in these types of payment schemes. It would have worked better if people had gone on to each piece of land and said, tell me, you know, what's the land you're trying to protect? Is it really threatened or not? You can do that more now with technology than before. But the problem is that if you increase the cost of having site visits, then the program becomes too expensive to run. And so as a technical matter, the answer is yes, we should have different credits depending on the carbon absorption capacity, essentially the carbon sequestration capacity of each different piece of land. We don't do that because it'd be too expensive to do that. With technology, remote sensing, we probably could in the future, but my view for all these things is let's try to crawl before we run. Jim, eu vou aproveitar essa tua colocação e já passar daqui a pouco para o Beto a palavra, mas eu queria fazer uma provocação dentro dessa resposta que você nos deu agora sobre a questão de florestas mais antigas, mais velhas. O Brasil é um país de dimensão continental, assim como os Estados Unidos. A gente tem realidades muito diferentes. E quando a gente cria uma política de RED, por exemplo, para a Amazônia, por vezes ela não se aplica. Você teve o privilégio de conhecer a nossa região sul aqui também, né? A nossa floresta atlântica, que é um hotspot, uma floresta riquíssima, mas que nós precisamos, além de preservar um remanescente, precisamos recuperar ainda uma área florestal. Hoje a gente não vê muitos programas de regeneração florestal e a gente percebe que os olhos internacionais estão muito voltados para a Amazônia e nós temos aqui também a Floresta Atlântica que precisa ser, de alguma forma, contemplada, né? São realidades diferentes. Como é que vocês percebem, eu queria passar a palavra tanto ao Jim como ao Beto, essas diferentes necessidades, esses diferentes approaches que nós temos que fazer em relação a esses dois diferentes biomas, e daí eu poderia falar também da Caatinga, poderíamos falar do Cerrado, que muitas vezes são, a gente poderia dizer assim, quase desprezados pelas políticas ambientais internacionais. Eu queria ouvir como é que você... Eu pergunto ao Jim também, porque eu sei que ele conhece um pouco da realidade brasileira, né? Yeah, no, it's a great question, and to be somewhat crude, I think it's a bit like selling cars. All right, essentially, there's a sexy Ferrari, or you know, Lamborghini. That's the tropical. You know, that's what we all think of when we think of Brazil. But you know, you've got a nice car too, right? It's not as fancy. And so the challenge, I think, and I only say this partly in joking, is marketing. You know, basically, is creating projects that are red ready or that are art trees ready, and then selling them. I really think it comes down to a lot of salesmanship. The problem is the supply far exceeds the demand. That's the problem. And so somehow you've got to get yourself noticed. You know, and there are all kinds of examples that car dealers use to do this. And maybe we can learn some lessons. Uhum. Beto? Beto. E aí? Bom, assim, nós temos que... Temos um ditado em inglês, né? No, não se pode comparar laranjas com maçã, né? Nós estamos falando de biomas diferentes, né? Estamos falando de biomas diferentes, e cada bioma tem a sua característica, a sua contribuição. No caso da... Eu tive o privilégio, eu sou paulistano, moro nos Estados Unidos há muitos anos, mas cresci indo para a Mata Atlântica, assim, um lugar maravilhoso, né? E a biodiversidade da Mata Atlântica, ela é distinta da biodiversidade, é um bioma distinto daquele da Amazônia, né? E quando nós falamos em biodiversidade, eu tive também o privilégio, por 3 anos eu trabalhei numa empresa farmacêutica, meus colegas acharam que eu me tinha tornado um biopirata, né? Mas eu trabalhei na Shimmer Pharmaceuticals, por 3 anos, trabalhando com etnobotânica no desenvolvimento de farmacêuticos derivados de plantas medicinais, dos princípios ativos de plantas medicinais.
Então, eu creio, eu tenho convicção de que a biodiversidade ela oferece oportunidades de econômicas muito mais além do que os mercados de carbono. Os mercados em potencial advindos do bom uso da biodiversidade são, eu diria, quase que infinitos. Então, se a gente se investe mais, por exemplo, na bioeconomia, muito tem se falado em bioeconomia, se investe mais na bioeconomia, nós podemos diferenciar e identificar quais são os fluxos de financiamento, quais são as oportunidades de investimento que são compatíveis com cada bioma. Não é? E, nesse sentido, sempre lembrando, que é uma das minhas bandeiras principais, sempre lembrando os povos indígenas e comunidades locais. Muito se fala hoje em dia de nature-based solutions, né? Soluções da natureza, soluções baseadas na natureza, mas os povos indígenas e comunidades locais, eles têm um conhecimento da natureza assim, incomparável. Né? Então, é necessário que nesse sentido do desenvolvimento de novas frentes de investimento, de geração da nova economia, que se busque uma integridade maior entre a ciência moderna, vamos dizer assim, e a ciência dos povos tradicionais, e a ciência dos povos indígenas. Eu trabalho com o povo Yawanawá, por exemplo. O povo Yawanawá, os índios Yawanawá no Acre, eles têm conhecimento de 2.000 plantas medicinais, das quais 17 plantas são utilizadas única e exclusivamente para o tratamento de picadas de cobra venenosa. Olha só o potencial, né? E, claro que eles têm que participar também desses... tem que existir programas de royalty, eles não podem ser... esse conhecimento, inclusive o artigo 8J da Convenção da Biodiversidade, prevê que os povos indígenas, o conhecimento intelectual associado dos povos indígenas deve ser respeitado. Mas aí a biodiversidade, ela sim, então cada ecossistema, cada bioma tem as suas riquezas, foi mencionado aqui a Caatinga também, né, que é outro bioma, né? A riqueza do subsolo, por exemplo, do Cerrado e assim por diante. Então, é o que me ocorre aqui. Eu digo resposta. Que passa muito por mudança de valores, né, Beto? Eu digo que se enquanto a gente não mudar os nossos valores como comunidade, como sociedade, vai ser muito difícil a gente continuar fazer qualquer trabalho de conservação do meio ambiente. Nós temos aí mais uns 5 minutinhos para a gente encerrar o nosso evento, afinal de contas é uma sexta-feira à noite, né? Apesar da pandemia, nós estamos roubando o tempo de uma sexta-feira à noite de vocês, mas eu queria colocar uma pergunta. O Fernando Vicentini, ele faz uma pergunta no seguinte sentido: como poderá ser possível criar uma política pública com participação democrática, num sentido de que a população saiba também de sua importância no processo, tanto legal quanto de preservação ambiental, para preservação ambiental e, ao mesmo tempo, adequação das tecnologias e necessidades urbanas? A gente está falando aqui de algumas questões urbanas. Haja vista que temos muitas crises hídricas e poluição dos corpos hídricos nos grandes centros urbanos brasileiros. Eu creio que o Jim tem trabalhado bastante com essa questão. Jim, se você pudesse colocar um pouquinho para a gente... Sure, I can talk about that, and then I think Beto is better placed to talk about the democratic participation from his experience with programs. The challenge is a biophysical challenge, which is whether the surrounding watershed of the city can basically be managed in order to essentially purify the water. And so in some cases, it's a matter of conserving what you already have. And so you pay the watershed landowners not to clear their forests and not to have land management practices that are polluting. You have that in a number of Latin American cities. Or it's to try to restore for natural solutions. The challenge, and I think we have to be clear-eyed about this, is that sometimes nature-based solutions actually are not a good idea. Particularly if you have a very large city, you're going to need treatment. It's the nature-based solutions will not, in and of themselves, be sufficient. Maybe they'll contribute, maybe they won't. And so, you know, Beto started off, I think his first comment said, it's complicated. Nature-based solutions make a lot of sense in some settings. They're a terrible idea
in others. The key, and this is where the science comes in, is basically for scientists to be able to say, in fact, if you restore this watershed, you will clean the water, and you'll basically, you know, have resilience against drought. And that's a much better investment than doing a built treatment plant. And that's kind of just hard-nosed financial analysis and strong science. Beto? Fale um pouquinho, Beto, sobre esse desafio da participação democrática. Meu Deus. Olha, eu creio que, bom, a democracia é extremamente importante para que nós possamos vencer a luta por um clima sustentável para nós, né? Para nós não chegar naquele 2% a mais, né? Two degrees, né? Acima, precisa, para chegar lá, precisa de um processo democrático, né? No caso do Brasil, aqui nós estamos falando do Brasil, eu creio principalmente, eu, para ser bem sucinto e prático pelo o tempo, eu faço um pedido aqui para todos, que temos uma grande audiência aqui, muitas pessoas influentes e tudo, para que a gente possa restituir, no caso do Brasil, o CONAMA, o Conselho Nacional do Meio Ambiente, que é um espaço democrático de participação da sociedade civil nas políticas que dizem respeito à conservação ambiental. Então, o CONAMA foi praticamente destituído, né? Foi reduzido a participação, e assim, né? Então é uma conversa complexa, né? Existem opiniões, diversas opiniões, mas funcionou muito bem por muitos anos, então, e o que propiciou a participação da sociedade civil para poder, no processo democrático, tanto no estabelecimento de políticas públicas quanto na implementação das mesmas, no tocante à conservação ambiental. Beto, eu percebo que nós temos muito que caminhar ainda, e Jim também, nessa questão do processo democrático. É um grande desafio, nós temos há anos trabalhado com a questão de mediação, resolução de conflitos ambientais, e, poxa vida, a gente percebe que nós caminhamos tão pouco no sentido da participação, né? Temos ferramentas, aprendemos técnicas de medição, de mensuração, de padrões de qualidade na universidade, e aprendemos tanto a trabalhar, tão pouco a trabalhar com gente, né? Com pessoas, né? E quem vai trabalhar com meio ambiente vai trabalhar com gente, né? Vai trabalhar, claro, com os recursos naturais, mas vai trabalhar muito com gente, né? Então, nós precisamos aprender a trabalhar mais com as pessoas, desenvolver mais a nossa capacidade de resiliência, e também a nossa capacidade, hoje eu digo muito importante para todos nós, de aceite, né? Aceite da opinião do outro e das iniciativas de outras pessoas. Nós temos que resgatar, né, essa nossa capacidade de compreensão e de entendimento social. Eu acho que isso é fundamental nos dias atuais, e é algo que precisa ser resgatado urgentemente, não só no Brasil, a gente sabe que também nos Estados Unidos e aí por diante. Senão todos nós vamos perder, infelizmente, com esse movimento que nós temos tido de polarização, que é nefasto para todos nós, podemos dizer isso, né? E com essas palavras, infelizmente, né, tem várias colocações aqui no chat, né? Tem algumas perguntas sobre os questionários e sobre os certificados, né? Ao final agora da palestra, eu vou mais uma vez compartilhar com vocês na tela, para aqueles que ficarem aqui ainda e tiverem interesse, vou compartilhar mais uma vez os endereços e o QR Code para aqueles que precisarem dessas informações. Mas, infelizmente, né, nosso tempo é um tempo curto, eu poderia ficar conversando com o professor Jim e com o Beto aí por horas e horas, né? É um tema que que eu acho apaixonante e que tem sido desafiador, creio que para todos nós que temos trabalhado nessa área.
conservação de floresta, né? Eu digo, se nós não amarmos nossas florestas, não fizermos um bom uso delas, nós não conseguiremos conservar as nossas florestas no Brasil, nos Estados Unidos e no mundo. Então, precisamos conhecê-las, precisamos utilizá-las da forma correta para que nós possamos amá-las e conservá-las, né? Com isso, eu queria encerrar aqui a minha fala, mas eu não posso deixar de, antes de encerrar a minha fala, mais uma vez agradecer ao professor Jim Salzman pelo privilégio, por essa sua disponibilidade sempre de conversar conosco, já esteve aqui em Curitiba. Professor Jim, muito obrigado mais uma vez pela sua disponibilidade, é sempre um privilégio ouvi-lo falar. Muito obrigado, Beto, meu amigo. Para aqueles que não sabem, o Beto está em Maui, né, no Havaí, e ele tirou uma parte do seu tempo também para conversar conosco. Poxa vida, Beto, muito obrigado pelo seu tempo e pelo trabalho que você tem feito para o Brasil e junto às nossas comunidades. Mas eu queria agradecer também a essa parceria do Consulado Geral dos Estados Unidos em São Paulo. Não posso deixar de, me perdoe, mas não posso deixar de fazer referência ao meu amigo César Borsa, que tem sido aí um incentivador de todos esses nossos eventos na área do meio ambiente, e com ele todos os nossos colegas e amigos do consulado que participaram da organização desse evento, aos meus companheiros aqui da Universidade Federal do Paraná também, que estiveram aqui participando da organização, do programa de educação continuada, da pós-graduação, e a todos vocês que se disponibilizaram a estar conosco nessa noite de sexta-feira, deixaram de lado um pouquinho o vinho, a cerveja, o queijo, para discutir um pouco sobre a conservação de floresta. Creio que esse evento foi enriquecedor. Queria aí registrar que nós temos pessoas participando do nosso evento hoje, pessoas no Brasil, em outros países da América Latina, nos Estados Unidos, e uma rica e ampla formação nas mais diversas áreas do conhecimento de meio ambiente e de outras áreas. Com isso, senhores, eu queria agradecer mais uma vez, dar a minha cordial saudação a todos, boa noite, agradecer mais uma vez ao Jerry Kaufman, do nosso adido cultural do consulado norte-americano, e na pessoa dele a todos os colegas do consulado, e desejar a todos um excelente final de semana e uma noite de paz e de bons sonhos. Obrigado, pessoal. Cordiais saudações florestais a todos e até a próxima.